O pack deve estar chegando, tropa. Faz tanto tempo que eu vim, tá ligado? E quando eu não vim por esse caminho não, mano. Eu ia lá pela Fernão Dias. Vamos, pá. Acabamos de comprar os pão ali, ó. Vamos acabar de chegar no rodo. E esse aí, esse vídeo é um dia no Rodogrão. Como que é nós vindo, tá ligado? Meu Deus, um cemitério aqui. Um dia no Rodogrão aí, ó. Comprando um pãozinho pra nós lanchar. Chegando lá, vamos dar uns grauzinhos, treinar. Oh. Eita! Oxe, cadê o parceiro da Landa? Tá lá atrás, lá, ficou lá atrás. Tio, tô ocupado, tô apressado. É possível que ninguém tá me vendo com esse escapamento, cara. Cara, a parte da onda sumiu, mano. Caralho, mano, cola, cadê você, mano? Tá vindo aí. Nossa, o rodô gravou aí, mãe. Nossa, já vou mais na calminha, né? Vocês estão ligados, né? Grelson! Hoje nós aprendemos o grau com essa moto, pode pá. Ô tropa, referente ao painel dessa moto, o painel não. O guidon que parece que tá meio torto, pá. Mano, eu tô vendo aqui ainda, mano. Não sei se é o guidon que tá torto mesmo, tá ligado?
Não sei se é o painel aqui, pastor, porque os caras falam que quebra ali, e aí fica meio pá. Eu tô dando as minhas analisadas. Que Deus nos acompanhe, que nada de ruim nos aconteça. Amém. Já é aqui em cima aqui já. Ah, puxa, moleque. Eita porra. Lembrando, minha moto é em dias, devo nada. Mas se pegar ali, os caras vão querer atrasar, mano. Então é isso. Tchau, obrigado. Parar ali pra esperar os parceiros, ver o que vai dar, mano. E marcha no que é. Moiado. Quando eu venho, dá uma dessa. Aí é boquete. Nossa, velho, tá moiado, eu vou ir pra casa, mano. Eu ia parar ali, mano, pra esperar os moleques, tá ligado? Mas você já viu outra viatura lá, no poço? Tio, vou ir pra casa, tio. Dá um salve, no... mano, tem que dar um salve nos parceiros. Mas como que dá um salve nos parceiros assim, mano? Ali os caras, mano, meu Deus do céu, mano. Fazer aqui, troca.
aqui não, mano. Sabe voltar? É, daqui, ó. Oi, vamos ir pra casa ou parar e esperar os moleques? Vamos parar em algum lugar. Vamos. Vamos. Rapaziada, o negócio foi salseiro aqui agora. Fala, bigode. Olha a moto como ficou. Os parceiros lá deitou, acho, hein, mano. Mano, pô, paramos aqui pra dar um salve neles pra nós ver o que aconteceu, mano. Ô, vamos aí, você faz das motos, cara. Vou esperar aqui, rapaziada. E vamos ver, mano. Eita, você é louco, tá vendo aí, mano? Vai, eu logo gravei, cuzão. Vai não? Ou nada. Viado, eu virei muito rápido, viado. Dá atenção. Não, eu quero saber como que vocês virou. Se liga. Você já voltou de ré virando? Deu aceleradinha pra frente, ó. Vai vendo. Agora, aqui, ó. Agora. Ó, foi agora, ó. Viu os caras, bum. Aí já deu uma brecada. Tchau. Nossa, você foi isso, viado. Você tava ali. Marcha? E agora? Agora é pra casa. Depois de um sustinho desse. Vamos fazer esse piquenique aí. É mesmo? Comer aqui? Tá com tanta fome assim? Não. Tá na só que eu não vou lá pra sua casa não, velho. Daqui, moro perto da Dutra, velho. Não, você sai no seu hospital. Tá de boa, mano, Zé? Ah, vou parar na. Parar de mesmo? Ali era a Thor, viado. Hã? A Thor. Que isso? Vamos rodoviária. Era? Ela tava de F-850. É nada, caralho. Tirou de giro lá, fala aí, Marcelo. Os caras tiraram de giro lá? Falou assim, o Frank pegou, hein? Mentira! Caralho, se eu tô gravando, imagina se eu tomo um quadro lá e acontece isso. É o Frank, mas cara, mais fácil, você levou o nosso carro, mano. Os caras não falaram nada de mim, não? Falou, você e aquele lá porque voltou, é roubado, seu papo. Conhece, o seu papo, é que você que não conhece o cara, eu tô mentindo, mano. O cara voltou porque você tá ligado, mano. É. Em vez de prender a moto. Mas e a moto? A moto é quente, senhor. A moto é certinha. É digital influência também. Isso aqui já meteu digital influência. É. Tropinha. Estamos indo pra casa. Tudo certo lá, mano. Os parceiros falaram que os polícia estavam suave, tá ligado? Não queria pegar nós. Porque assim que tá certinho, as motos em dias, pá. Queria bandido mesmo. Olha, assim é de boa, mano. Mas nem todos é assim, tá ligado? Uma vez me pegaram sozinho andando no grau, que o bagulho foi salseiro, mano. Tomei várias coronhadas no caco, no coco. Aí pica, vai ficando um pouco em trauma, né, mano? Tava nos matos lá. Os caras brotam, vai fazer o quê? Eu mesmo, mano, se tiver como, eu não paro não, rapaziada. Infelizmente. Não façam isso, mano. É isso, vambora. Achando que é.